Olá, meu nome é Luciano Moraes, esse é o canal Conversa de Violonista, nossos três vídeos semanais, toda terça, quinta e sábado. Vocês estão convidados a assistir e acompanhar também as outras produções dos vídeos do canal. Nós estamos chegando aí no vídeo número 63. Tem bastante assunto sendo comentado aqui, né? Já faz aí alguns meses que nós estamos nos dedicando ao canal. E hoje eu preparei uma discussão mais ou menos rápida assim, a respeito de uma proposta de trabalho de mão esquerda, que tenta, vamos dizer assim, extrair do estudo de escalas aquilo que é essencial para a mecânica de mão esquerda, tá bem? Vamos discutir isso aí um pouquinho mais de aprofundamento, um pouco mais de detalhe. Faz algumas semanas que eu deixei no canal uma proposta de estudo para a mão direita que eu chamei de sequência das seis notas. Quer dizer, você organiza uma combinatória sequencial da mão direita, sempre começando pelo polegar, e deixando os outros três, a partir de um movimento de ida e volta, vamos dizer, uma série de exercícios que combinam, vamos dizer assim, sequências, né? Porque tocar um instrumento é fazer sequências de movimentos. E essas sequências são, não é que são previsíveis, mas é que elas acontecem dentro de uma determinada organização possível por causa da nossa estrutura biológica, né? Por causa da estrutura motora das mãos, né? E esse princípio, essa sequência de notas, essa sequência acaba resultando em seis fórmulas que resumem mais ou menos, não vou dizer que isso dispensa qualquer manual de estudo de mão direita que está disponível por aí, mas resume os princípios básicos essenciais desses manuais. Eu queria aplicar esse princípio, então, à técnica de mão esquerda, né? Vamos pensar aqui, um outro vídeo também que eu falei sobre as escalas, eu tinha comentado a respeito do estudo da escala diatônica, do modo jônio. A escala maior, né, que o modelo principal, o nosso modelo principal seria a escala de Lá maior. Essa escala trabalha com uma sequência, com um modo que a gente reconhece como sendo o modo jônio. Existe uma forma, de trabalhar mentalmente com essa escala, reconhecendo, então, nas notas que nós estamos tocando, parte de uma tonalidade, ou graus de uma tonalidade. Se eu transponho exatamente esse mesmo dedilhado para a terceira posição, eu tenho outras notas, mas eu tenho a mesma relação de intervalo. E vou fazendo assim até a paciência aguentar, né? Vamos dizer assim. Eu costumo recomendar aos meus alunos que estudem essa escala da primeira posição até a nona. Ou melhor, de Lá bemol maior até Mi maior. É necessário pensar no nome das notas, em qual é o grau da escala que essas notas ocupam. Por exemplo, na sexta casa, nós temos aqui o Ré bemol, Mi bemol, Fá natural, Sol bemol, Lá bemol, Si bemol, Dó natural e Ré bemol, o oitavo grau da escala. É preciso saber pensar em termos de nome de nota e o grau que essa escala ocupa, tá? Porque isso ajuda a gente a reconhecer esse grande buraco negro que nós temos aqui no violão, né, que a partir da quinta posição até a décima segunda, da corda 3 para cima, nenhum violonista sabe exatamente o que acontece aqui. Digo estudantes, né? Claro que um profissional precisa saber de cor e salteado o que acontece. Por exemplo, Fá na quinta corda, ele não pode ter dúvida. Ele tem que saber onde está isso. Isso ajuda até para a leitura, né? Si bemol, Fá sustenido, Mi bemol com Ré solto. A gente está sempre cantando o nome das notas. Enquanto a gente toca escalas. Só que essas escalas, elas podem sem dúvida variar de modo. Por exemplo, se eu estou aqui no modo de si, por exemplo, modo jônio em si, eu tenho o si maior, né? Aqueles monte de sustenidos que a gente tem, o fá, o dó, o sol, o ré e o lá sustenido. Se eu propor atacar a partir do si o modo mixolídio, eu já tenho uma outra conformação, porque o lá é natural. Do ponto de vista do treinamento do ouvido para a escala, é importante você entender que esse Lá natural é a sétima é menor em relação ao Si. Tá? Mas do ponto de vista da mecânica, como que fica essa questão? O pessoal que observou bem a forma como foi feita a escala percebeu que eu só uso majoritariamente o dedo 1, 2, 4. O 3 só aparece aqui na terceira corda. Então é uma escala que, se eu treino essa escala em todas as posições, eu vou conseguir abordar um problema que é bem complicado na técnica do violão, que é a alternância do dedo 2 e 4. São dedos de tamanhos muito diferentes, olha para você ver. O mindinho sempre, na maioria das mãos, né, o mindinho é bem menor do que o dedo 2. Então é complicado trabalhar com esses dois dedos. Talvez essa seja uma das razões pelas quais a escala do estudo 7 do Villa-Lobos, né, comece justamente com essa sacanagem, né?
sempre dedo 2 e 4. A escala, esse é o desafio que a gente tem a enfrentar na escala de Mi maior sendo tocada a partir da corda solta. Né? Eu posso abordar, eu posso antecipar esse problema quando eu estudo muitas transposições diferentes da escala do modo mixolídio. Sempre vai ter o dedo 3, depois 2, 4, 2, 4 e volta. Eu posso antecipar esse problema, né? Como professor de violão, né? Por exemplo, se eu estou dando aula para um estudante, um iniciante, ali a partir dos 6 meses, 1 ano de trabalho, a gente já começa a trabalhar as escalas nessa forma mais abstrata de operação, né? E dá uma certa ênfase para essas escalas que tem uma combinação mais frequente de dedo 2 e 4, pode ser uma forma de antecipar algumas habilidades que ele vai ter que utilizar lá na frente. De repente, se a pessoa resolve se profissionalizar, chega ao ponto de tocar o estudo 7 do Villa-Lobos, ele vai chegar nessa escala com um pouco mais de facilidade, ou talvez com um pouco menos de dificuldade. Nós estamos falando de um dos estudos mais difíceis do repertório violonístico, tá? Muito bem, eu sou muito favorável a essa ideia de você pensar a escala como um jazzista pensa a escala, tá? Mas em relação à parte mecânica, tem algumas coisas que às vezes são necessárias isolar para estudar. Essa combinatória do dedo 2 e 4, por exemplo, é uma delas, tá? Bom, que isso tem a ver, né? Parece que eu até desviei do assunto, eu estava falando das combinatórias de 6 notas para fazer estudo de escalas, fazer estudo de arpejo primeiro na mão direita, mas eu pensei nessa transposição da técnica do 6, da técnica de estudo das 6 notas, para a mão esquerda. Como é que seria essa transposição? Vamos imaginar que o meu polegar, ao invés de eu usar o polegar, eu vou usar o dedo 1. O meu indicador é o dedo 2, o médio é o dedo 3 e o anular da mão direita seria equivalente ao dedo 4. Pega aquela tabela que eu passei nos vídeos sobre estudo da mão direita e substitui todos esses dedos, os dedos da mão direita, pelos dedos correspondentes da mão esquerda. Tá? Eu vou ter, a primeira fórmula vai ser dedo 1, depois dedo 2, depois dedo 3, depois dedo 4 e volto para o dedo 1. E vou fazer isso em todas as 6 cordas. Parece uma coisa muito, muito fácil, mas na verdade isso para render tem que ser estudado lentamente. Mesmo para violonistas muito experientes. É preciso sentir o grau de equilíbrio da mão esquerda, como que a mão esquerda está posicionada, como que eu estou usando o peso do braço, como que eu passo de um dedo para o outro e como que o meu braço pode ajudar no posicionamento dos dedos. Por exemplo, o dedo 1, ele funciona muito bem nessa posição quase que longitudinal. Quando eu preciso do dedo 4, ou eu tenho que esticar o dedo 4 um pouco mais, ou eu deixo o meu pulso ajudar na colocação do dedo 4, mantendo esse dedo numa posição um pouco mais natural. É desejável, mas não é indispensável, fazer legato. Às vezes é interessante que a gente prepare o dedo antes. E essa preparação sempre vai resultar em uma execução um pouquinho mais articulada, né? Quer dizer, com uma pequena pausa entre uma nota e a outra. Eu estou fazendo exatamente o que seria o equivalente na primeira fórmula para a mão direita, P, I, M, A, M, I, e termino com o polegar. Tá? Na segunda casa, eu já posso fazer a minha transposição aqui, a minha invenção, e pensar na fórmula 2, que seria P, I, A, M, A, P, I, A, M, A, I, P, né? E substituir pelos correspondentes dedos da mão esquerda. Então, P, I, A, M, A, I, P. Então, 1, 2, 4, 3, 4. E aqui está uma composição escalar. Que me obriga a fazer em todas as cordas dessa posição a sequência maldita lá que eu acabei de comentar, que é, que é o 2 e 4. Vocês percebem que é só começar a tocar rápido que os erros começam a aparecer. Bem devagar. Eu estou fazendo rápido ainda, tá? Quanto mais lento vocês fazem esses estudos de escala, melhor é a assimilação dos movimentos, tá bem? Vocês podem deduzir agora a partir da terceira casa, então eu vou fazer a terceira fórmula, que seria, fazendo as devidas correspondências, 1, 3, 4, 2, 4, 3, 1.
Tá bem? Essa fórmula ainda tem alternâncias importantes entre o dedo 2 e o dedo 4, mas ela trabalha uma que não tinha acontecido ainda, que é a passagem do dedo 1 para o dedo 3. É uma sequência um pouco mais fácil, porque o dedo 1 e o dedo 3 normalmente têm tamanhos parecidos, pelo menos na maioria das anatomias. Mantenho o meu jogo com o dedo 2 e 4, mas estou trabalhando aqui esses dedos não vizinhos, que são 1 e 3. A quarta fórmula, na quarta casa, vai começar exatamente com o dedo 1 e 3, mas ao invés de eu ir para o dedo 4, eu levanto o dedo 3 para o dedo 2 e aí sim o dedo 4. E assim por diante, tá? Nas seis cordas até voltar para a primeira. Quinta posição, aí chegou a hora de fazer a alternância, né, entre o dedo 1 e o 4. Não é uma coisa muito simples, porque o dedo 4 já está pronto, são extremos da mão esquerda. Né? Isso é tão difícil, entre aspas, de fazer quanto estudar escalas em oitavas. Né, que você manter essa forma aberta, trabalhando os extremos da mão esquerda. Então a gente tem, de novo, o dedo 4 está aqui trabalhado. Processo até chegar de novo na primeira corda. Sexta casa, eu falei que é uma sequência de seis fórmulas. A última fórmula, então, vai me levar dedo 1, 4 e vizinhos, trabalhando os dedos vizinhos num sentido diferente do que seria a primeira fórmula, né? É quase o contrário da fórmula que eu fiz na primeira casa. E etc. Tá bem? Isto é o que fazer. Exatamente, tá? Eu vou esperar o vídeo da próxima quinta-feira para discutir com um pouquinho mais de detalhes o como fazer, porque a técnica, ela é uma coisa assim, que quando a gente vê uma pessoa de fora fazendo um exercício, fazendo uma escala, fazendo uma sequência de arpejos, a gente não tem muita ideia do que de fato acontece na cabeça da pessoa que está praticando, tanto do ponto de vista da percepção sonora, da prática e da aquisição de habilidades musicais, como também do ponto de vista do próprio trabalho da mão mesmo. Tá? Violonistas que fazem rigorosamente os mesmos estudos técnicos chegam a resultados práticos muito diferentes. Justamente por causa dessa questão, dessa pecinha que existe entre o violão e a cadeira, né, que é o violonista, que vai regular, vamos dizer assim, a sua atenção de maneiras diferentes, conforme a paciência que ele tem, conforme a visão que ele tem a respeito do instrumento, conforme os objetivos que ele pretende alcançar, as referências, as ambições artísticas, os critérios técnicos, se ele é virginiano, sabe? Assim, se é muito cuidadoso, se é uma pessoa muito detalhista ou não. Então, ter todos esses elementos, eles entram em jogo quando você está estudando técnica, e esses elementos podem ser discutidos. Através de um vídeo de internet é muito complicado, mas no vídeo da próxima quinta-feira, deixa eu ver, hoje é dia 8, né? No dia 10 de outubro eu vou postar um vídeo discutindo em detalhes como pensar a questão da motricidade fazendo essa sequência de exercícios, tá bem? Então, pratique aí do seu jeito, aproveite esses 2 dias para fazer fazer essas 6 fórmulas como uma complementação, tá, do estudo de escalas. Aqui não é necessário pensar muito em nome de nota, aqui você está pensando na mecânica pura mesmo, tá? Na mecânica bruta, na mera movimentação dos dedos, sem se importar tanto com a questão do resultado sonoro, das escalas, do grau das escalas. Tá? E na quinta-feira a gente discute com um pouco mais de detalhe algumas ideias para fazer com que esse estudo seja realmente útil, seja realmente bem aproveitado. Tá bom? Um abraço para todos vocês e até o próximo vídeo no canal Conversa de Violonista. Um abraço.